Antigamente, as modas de viola eram tocadas em locais como este aqui, conhecido como Pau do Fuxico. Os novos talentos começavam aqui e se tornavam estrelas da música sertaneja. Mas daí já é outra história. A do rodeio é a prova do tambor. E isso vocês vão conferir agora. E vocês acharam que eu ia realizar essa prova, né, gente? Mas não, olha, aqui exige muita técnica e muita habilidade.